Fala galera do Mob Alto, estamos aqui no mais um vídeo no canal, dessa vez com comparativo entre Ford Maverick e Rampage Rebel, ambas com motor 2.0 turbo gasolina, e a gente vai mostrar para vocês todos os detalhes, né, dessas picapes intermediárias e mostrar o que vale mais a pena, Ford Maverick ou Rampage Rebel. Lembrando que a faixa de preço aí é um pouquinho diferente, né, já que a Ford na chegada da Rampage acabou reduzindo o seu preço, né, e a Rampage acabou ficando um pouquinho mais cara nesse processo, hein? Mas eu vou contar todos os detalhes para vocês a partir de agora aqui no canal do Mob Alto. Bora lá? Bora agora ao visual dessas picapes aqui intermediárias nesse comparativo aqui da Mob Alto. Ford Maverick, ou Maverick, como você chama? Ford Maverick, né? A gente tá no Brasil, Ford Maverick Lariat FX4, né? Que esse pacote, né, com traço integral e tudo mais, pacote mais esportivo, meio levemente off-road, e aqui Rampage Rebel, motor 2.0 turbo gasolina, traz uma aparência sem dúvidas muito mais robusta do que a Maverick, né? Nesse caso, aqui vamos começar pela Maverick, tá nessa parte aqui. Vamos lá, olha só, como você pode notar, legal enquadrar as duas para a gente ver essas diferenças, né? São duas propostas distintas de design, né? Você tem uma picape aqui com apelo mais urbano, mas com formas mais quadradas típicas de Ford, enquanto aqui a Ram tenta se inspirar nas irmãs maiores aí. Traz um pacote interessante, né, um visual que, né, particularmente eu acho mais bonito nessa versão Rebel do que a Laramie e a RT, por conta dessa grade preta, esses para-choques e molduras, né, sem pintura também, e também retrovisores. Então acho que dá um apelo mais off-road e com um casamento visual bem mais interessante do que as demais versões. A única coisa que me pega, que eu acho que não fica muito legal nessa questão de design mesmo da Rebel, é que ela tem esse visual mais achatado, né? A gente sabe que foi baseado na plataforma de Toro, Commander, enfim, né? A Rampage, por mais que tenha várias mudanças substanciais aí, né, que a marca tenha promovido, né, no grupo Stellantis, para sua marca mais premium aqui no mercado brasileiro, que está está acima da Jeep, inclusive, você tem aqui, né, um visual mais achatado, essa escapou mais avantajada, ela é mais larga do que a Maverick, mas, resumidamente, Talvez falta um rack de teto ali para ficar um pouco mais altinho. Enfim, questão de gosto. Mas começando aqui pela Maverick, enquadrando as duas, olha só, vou falar de medidas de uma para outra para vocês compararem, hein? Também tem nessa dimensão. A Maverick tem 5,07 de comprimento, né? 5,073 mm. Enquanto a Rampage tem 5,028 mm, 5,2 contra 5,7 aqui, né, de comprimento. Né, e não tem basicamente isso na minha garagem, né? A Maverick ficou um pouco mais para fora da vaga em si do que a Rampage, isso é algo curioso, né? Parece uma medida, né, uma pouca diferença aí, mas na prática faz diferença, principalmente quando você utilizar elas no dia a dia e para estacionar esses picapes aqui, que acabam não sendo tão práticas como um carro de passeio, mas comparado às picapes médias, é um ganho tanto. Aqui na altura a gente tem 1.763, 1.73 de altura contra 1,78, dá para ver a diferença em relação à Maverick aqui, na Rampage é mais alta assim, tanto na posição de dirigir como na prática aqui na ficha técnica. A largura, olha só a parte curiosa, 1,86 de largura, né, 1.866 mm contra 1.844 da Maverick. E, curiosamente, quando você bate para olhar aqui, a Maverick parece ter mais larga do que a Rampage, mas aquela questão de design, que o pessoal brinca de size impression, né? Você tem um jogo de design aqui na Rampage com paralamas bem mais alargados do que a Maverick, que traz um desenho mais quadradão. Aqui no entre-eixos, a vantagem disparada da Maverick, que depois eu vou contar na parte interna em relação ao espaço interno, que influencia diretamente, o entre-eixos de 3,7 contra o entre-eixos de 2,99, né, aqui da Rampage, sendo direto ao ponto, 2.994 mm contra 3.076 mm. Então você tem um maior entre-eixos da Maverick também. Aqui, que a gente também pode resumir na questão que afeta principalmente o uso, a dirigibilidade, você tem aqui, né, uma altura em relação ao solo de um pouco mais de 20 cm na Maverick, e aí a vantagem para a Rampage nesse caso, ela é muito mais picape nesse aspecto, né, você tem aqui, né, eu falei 20,6 na Maverick, né, só para retificar aqui, são a prática 21,8 cm de altura em relação ao solo, altura mínima em relação ao solo, ponto mais baixo do carro, contra 26,4 cm aqui da Rampage, que é muito mais picape. Agora, bora dar uma olhada
lá na caçamba das duas. Aqui na caçamba, olha só, Ford Maverick, caçamba quadradinha, né? Você tem a abertura aqui, é elétrica, né? Você não tem nenhum, você pode ver, cai com tudo aqui, não tem nenhuma base para segurar, descer suavemente. A picape aqui, a Maverick, tem o Maverick, tem capacidade de carga aí, né, de 617 quilos, né, capacidade de carga, e a litragem de 943 litros, que é bastante, né, muito, muito boa a capacidade dela aqui, né, para você colocar várias malas, para você utilizar isso como porta-malas na prática, né, que é o que a maioria vai acabar fazendo com esse carro. Já a capacidade de reboque desse carro fica em 499 quilos. Quando a gente vai para a Rampage, vou cuidar para não pisar na poça aqui, olha aqui, vou abrir a caçamba da Rampage. Tem uma abertura mais suave, como você pode ver. Tem um sisteminha muito mais interessante para não despencar a tampa na sua mão. E aqui a gente tem a capota marítima aqui, nesse caso desse carro do comparativo. E no caso, 980 litros de capacidade, né, em relação à Maverick, que são um pouco mais de 40 litros aí, né, de diferença. É um pouco menos no caso, né, de 40 litros, mas aqui a capacidade de carga em relação à Maverick é maior, são 750 kg contra 617. Aqui também capacidade de reboque, porém, olha só antes de falar capacidade de reboque, interessante ter uns porta-copos aqui na caçamba da Rampage. Ela perde em capacidade de reboque, por pouco, são 400 kg de capacidade de reboque, né, contra os 499 da Ford Maverick. Falando um pouco mais visual, ambas trazem faróis full LED. Olha aqui, na Maverick você tem assinatura em LED nessa parte superior aqui, né, do carro, nessa porção, né, você tem aqui a luz de seta integrada aqui na parte central e o farol de fato full LED por espelhos aqui na parte de baixo, você não tem projetores. A grade quadradona, como a gente já conhece da Maverick, é que acaba destacando ela aqui, esse quadradão, essa grade quadrada aqui, que se inspira nas irmãs maiores, né, esse desenho mais de picape americana, né, podemos dizer assim. E como você pode notar, não tem qualquer tipo de sensor de estacionamento aqui na parte da frente. As rodas são de 17 polegadas e calçam, né, os seus pneus aí. Deixa eu ver se eu consigo ver a medida para vocês aqui. São 225/65, né, os pneus da Maverick. Aqui na parte traseira, assim, a lateral no caso, né, entre eixos longos, como já comentei durante o vídeo, e a traseira, lanternas apenas também com assinatura em LED aqui, e o restante são luzes halógenas. Né, o detalhe aqui também, que na picape a gente tem, né, o nome Maverick aqui inscrito em relevo, em baixo relevo, na caçamba, e detalhe também para a câmera de ré, que fica escondida aqui no logotipo da marca do Volvo. Na Rampage, visual inspirado também nas irmãs maiores, essa grade da Rebel, que é exclusiva dela, né? O acabamento, o preenchimento tipo comé, enquanto as irmãs, né, as versões Laramie e RT, traz filetes, né, horizontais que vão preencher a grade. Os faróis mais afilados da Maverick e trazem projetores, também tem iluminação full LED, né, e também seta sequencial. Na hora de você indicar a direção, você tem seta no estilo sequencial, que acaba dando um up no visual da picape. Faróis de neblina, algo que a Maverick não tem. E aqui, como você pode notar, ao sensor aqui na parte de baixo, né, a Rampage traz pacoteadas aí de assistência motorista, né, piloto automático adaptativo, frenagem automática de emergência. Esse pacote que a gente está cada vez mais vendo na indústria automotiva. E detalhe também, temos sensores de estacionamento aqui na dianteira, algo disponível na Maverick, mesmo na dianteira e na traseira. Se depende somente da câmera para estacionar a Maverick. Já a Rampage capricha nesse sentido. Na lateral aqui da Rampage, para vocês darem uma visualizada aqui, olha só, perfil mais alto da caçamba, né, mais imponente. Aqui a gente tem rodas também de, no caso, de 17 polegadas, rodas bem bonitas também, aliás, com esse acabamento fosco, com a face diamantada. E enquanto a Maverick usa um pneu 225, a Rampage traz o pneu 235, perfil 65, rodas de 17 polegadas, como você pode ver, pneus Scorpion, mais todo o terreno do que o de uso, né, misto da Maverick aqui no caso. Então você tem um pouco mais de ruído na rodagem aqui na Rampage em relação à Maverick, no quesito pneus. Aqui na RAM, traseira, lanternas com assinatura em LED,
um detalhe da bandeirinha dos Estados Unidos aqui, né, na parte de estrelas, aqui nessa parte da marcha ré. Aqui também sensor de estacionamento, algo disponível para a Maverick, como eu já havia dito. E detalhe ainda, para dupla saída de escape aqui atrás. O visual interno da Maverick é bem interessante, eu gosto, né? Tem um design bem inspirado, bastante autoral aqui para uma picape, né? Você tem esses detalhes em marrom, como já comentei durante o vídeo. Um azulão, um tom azulado, cinza azulado com marrom. Então muita gente vai gostar, outras não, mas enfim, lembrando que a picape acabou de ser atualizada lá nos Estados Unidos e em breve essas mudanças devem vir para cá, né? Resta saber se a Ford vai trazer mais opções aqui de acabamento interno para o mercado brasileiro. Mas falando aqui de telas, olha só, eu gosto bastante desse painel da Maverick, é bastante, tem uma boa legibilidade, né? Um painel de instrumentos do tipo misto, já que ele combina a instrumentação analógica, né, como você pode ver no contagiros de velocímetro, com o painel de instrumentos, com o painel com a tela digital de 6,5 polegadas que a gente tem aqui na parte de dentro, né, na parte central no caso. Né, a tela colorida tem uma boa, um bom gráfico até, vou ter, ó, quando você desliga a picape, ela exibe a Maverick ali na parte central, tanto quando você desliga quanto você liga ela também, né, tem um gráfico ali e tudo mais. Só que para os dias de hoje, né, para as demandas de hoje, não é um painel muito completo. Você tem informações aqui de consumo, né, você pode ver o último consumo vindo para cá, para o local de gravação, 5.9. Você tem informações de monitor de pressão dos pneus aqui, calibragem, né, o sistema AWD, que tem tração integral, automático, esse carro. Tem até os modos de condução aqui, você clica, né, você tem modo normal, modo de reboque para se transportar, né, puxar uma carretinha ali, né, você tem um modo escorregadio, ideal esse para, né, esse carro, lembrando que atende mercado canadense, enfim, Estados Unidos, então tem neve por lá. O Brasil seria útil para locais de geada, como no sul do Brasil. Lama, modo lama terra, para você aproveitar e se ver que eles ligam o controle de tração e estabilidade, e tem um modo areia, isso útil para gente, nossas dunas, nossas praias, né? Legal que ele muda o gráfico também ali ao fundo. E o modo normal. Não tem o modo esporte como o Bronco Sport, né? Mas eu posso te dizer que desempenho não vai faltar nessa picape aqui. Mas é um painel misto, né? Então, como vocês podem ver. Aqui na central multimídia, a gente tem uma tela de 8 polegadas e um único pênalti. Você tem a tela aqui que não tem uma legibilidade é boa, assim, mas a definição não, já fica aquém para o que a gente já está acostumado nos últimos lançamentos. Tem as configurações e tudo mais. Eu acho legal que os menus aqui são bem definidos e tudo mais. Tem os aplicativos, dá para você parear os aplicativos seu, só que o único calcanhar de Aquiles esse carro, né, espelhamento, Apple CarPlay, Android Auto, com uso de cabos ainda, né? Então, algo que já está em desuso já também, a maioria já tem um espelhamento, pareamento do seu celular já, sem uso de fios. Né, tem o carregador celular por indução aqui, um espaço bastante interessante para se colocar objetos, porta-copos aqui, o que mais? Né, tem um start-stop, você tem também ali, dá para desligar o controle de tração por um botão, controle de descida e o que peca em relação, principalmente a rampage, né, o assistente de condução desse carro, que não, né, basicamente só o piloto automático tradicional. Aqui os comandos dos faróis e da intensidade da iluminação do painel. Aqui, no caso, iluminação da caçamba, que é bem interessante, e também aqui uma parte bem escondida, né, um recurso bem escondido aqui, você tem esse comando, abre basicamente aquele vidro de trás da caçamba, para você deixar mais arejado, não quer usar o ar condicionado, você tem um comando eletrônico aqui. A cabine da Maverick é bastante ampla, né, eu vou mostrar para vocês aqui, ó, no banco da frente, ok, né, você tem uma, é bastante amplo, é bastante arejado o espaço interno. Você pode notar também que a Maverick, né, apesar da largura da Rampage ser maior, na prática a Maverick, ela é mais espaçosa aqui na cabine, principalmente por conta dessas formas mais quadradas que ela tem, né? Ela aproveita melhor a cabine, né? No caso da Rampage, a largura dela é sobretudo por conta dos paralamas ali ressaltados para fora do carro, e a cabine é mais estreitinha, principalmente ali na parte superior, no espaço para ombros. Aqui, olha só, console central bastante largo, você tem, né, o comando aqui do piloto, né, da caixa seletora de marcha aqui, né, dos drive, enfim, neutro, né, marcha ré. Aqui você tem também freio de estacionamento eletrônico, auto hold e outros itens. Indo na parte de trás,
Eu vou mostrar agora para vocês. Você tem, né, sobretudo aqui na, ó, lembrando, tem 1,35m, tem uma altura acima da média do padrão brasileiro, mas mesmo assim, você tem um espaço bastante interessante aqui dentro da Ford Maverick. Olha só, vou sentar aqui para vocês verem. Olha só, encostei de fato, só que ainda tem que estar confortável. Você não tem, né, um aperto aqui. Dentro das picapes intermediárias e até em relação a algumas picapes médias, viu? A Ford Maverick ela corresponde bastante no tamanho, né, da cabine para você. E o banco, o que eu mais gostei, o banco, sim, não é uma inclinação como um veículo de passeio, só que não é aquela inclinação exagerada, muito reta das picapes médias geralmente que a gente encontra. Não, é um favor que ela tem, sim, esse conforto também aqui do descansa-braço central com porta-copos, né, apoios de cabeça. E essa é a cabine da Ford Maverick, bastante ampla aí, é um carro que, né, traz um aproveitamento muito bom, né, da cabine, seu espaço interno. E é interessante também que eu já mencionei, né, essas soluções aqui de porta-objetos e ambas as portas, tanto na traseira como na dianteira. E só faz falta aqui uma saída de ar traseira, mas a seu favor, a Ford tem um ar que vela bastante bem aí. Mas aqui, você pode ver, cabine arejada, né? Espaço para cabeça aqui, olha só, apoiado, sou alto, então tem o quê? Três dedos aqui, mais ou menos, né? Três dedos de altura em relação ao teto, e é um espaço bastante interessante, bem favorável para ela. Bora falar agora da cabine da Rampage Rebel, olha só, cabine totalmente preta, né, como o brasileiro gosta, bancos bem legais aqui você tem, né, acabamento interno, sem dúvidas, tá superior à Maverick, por conta da, né, você tem bastante um acabamento macio ao toque, né, pessoal, que pra turma que gosta de apertar painel, você vai ficar bem servido aqui, você tem um corim na parte inferior, logotipo da Ram aqui nessa parte, né, e emborrachado aqui, tanto o painel quanto as portas também do carro, né? Então tem umas costurinhas aqui, né? Você tem um acabamento macio também nas portas. Olha só, acabamento muito acima da média, né? Já, afinal, a gente tá falando de um carro da marca Ram. Tem o logotipo aqui, né, do carneiro ou do bode, né? Do carneirinho, né? O porta-objetos dele é menor, como você pode ver, tá sendo até usado aqui. É legal que você tem um ajuste aqui em relação à Maverick, que não tem. Console central elevado, né, em dois níveis nesse carro. Vocês podem notar, dá para deixar itens, né, de maior valor aqui na parte de baixo. Mas acabamento assim, revestido em couro também, o volante. Maverick também é, né? Tem esse logotipo da Ram aqui, tem o logo Ram escrito aqui na parte de baixo. Né, mas o acabamento em geral agrada sim na Rampage, que é bastante superior à Maverick, que usa em sua totalidade plástico duro. Os bancos apoiam bem, tem ajuste de lombar e também aqui são totalmente elétricos. Isso para os dois bancos, se não me engano, enquanto a Maverick só tem um ajuste elétrico para o banco do motorista. Falando de telas aqui na Rampage, né, tive que ligar o carro, senão painel não liga de fato. Aqui também dá um banho na Maverick em relação à tecnologia e telas, né? Nesse caso, aqui você tem, né, a gente tem uma tela de 10,3 polegadas, aliás, desculpa, uma tela de 12,3 polegadas aqui no painel de instrumentos, né? E que é bastante interessante. E também aqui uma tela de 10,3 polegadas pro central multimídia, que traz uma posição mais horizontal, né? Uma posição mais horizontal para o carro. Né, você tem as funções aqui, tudo mais, veículo, enfim. Olha só, câmeras bem definidas, né? Enquanto o painel de instrumentos da, né, painel de instrumentos não, central multimídia da Maverick já tá de 8 polegadas, né, já tem uma definição legal. Aqui a gente tem já um Apple CarPlay Android Auto sem uso de fios, dá para você carregar aqui também seu celular por indução, tem até uma saidinha de ar aqui para ele, né, para não esquentar, a gente sabe que utilizando esse sistema acaba esquentando o celular. E aqui o painel de instrumentos, você tem amplas configurações aqui, é um painel de 2,3 polegadas, tem um painel com amplas configurações, né, dá para diminuir o velocímetro, o contagiros aqui, dá para configurar da forma que você quiser, autonomia, média de consumo ali, tem trip A, trip B,
né, informações de mídia, mensagens, caso houver, do seu celular. Dá também para você deixar, eu gosto dessa forma mais tradicional aqui, mas também dá para deixar ele mais high-tech quando você clica esse botão aqui do lado esquerdo do volante. Né? Você tem um, dá para você personalizar as informações aqui do pacote ADAS, cronômetro, percurso, enfim, e contagiros fica lá embaixo e o velocímetro ali em cima. É interessante, né? Você tem múltiplas configurações aqui. Então, o banho que a Rampage dá na Maverick é basicamente, né, principalmente por conta de acabamento interno, como eu já citei, e também a central multimídia e o painel de instrumentos. Central multimídia aqui, você tem um Apple CarPlay Android Auto sem fio, configuração de áudio, você tem um som, só abrir a porta para vocês, um som assinado pela Harman Kardon, sistema de alta qualidade aqui. Outra Maverick você não tem isso, né? Você tem também aqui ar digital, né, o piloto automático adaptativo aqui, que você pode configurar até também a distância, né, você tá do carro à frente quando você estiver guiando lá, né? Enfim, você tem aqui também, né, nosso console central com a seletora de marcha também rotativo como na Maverick, né, e é 4x4 por com reduzida, né, e tem um bloqueio diferencial. Primeiramente ele tem um câmbio de 9 marchas e usa a primeira marcha como reduzida, e no caso aqui que usa a primeira como uma função mais 4x4. Você tem o modo de condução esporte, algo disponível para Maverick, né? Tem também alerta saída de faixa, né? Dá para se desativar se quiser. E tem um assistente de manutenção em faixa também, que é bem interessante. E os sensores de estacionamento são muito úteis para um carro já desse tamanho, né? Tanto dianteira como traseiro, como eu já também comentei, a Maverick não tem. Então, isso é um pênalti bem complicado para Maverick. Câmera de ré, né, de alta definição aqui. Você tem um modo ali que ele mostra para onde você está virando e tudo mais, né, para ver a direção do carro. Vou colocar no parking, auto-hold, como a Maverick também tem. Console central, né, menorzinho, como eu já mostrei também. Porta-copos aqui, um nicho. Enfim, essa é a cabine da Rampage Rebel, que é bastante completa, bem equipada. Né, você tem uma sensação de refinamento maior do que na Maverick, por mais que traz um desenho bem interessante, a Maverick e tudo mais ali na parte interna. Você tem um visual bastante legal também, né? Lembrando que esse carro foi feito a partir da base Small Wide, então a Ram conseguiu dar sua cara para essa base, por mais que ela divida portas com outros carros Stellantis, o modelo da Jeep. Você tem essa visão aqui do capô mais elevada, né? Esse painel mais jogado para baixo, enfim, são características de projeto da Rampage que agrada bastante, vai saltar os olhos mais do que a Maverick de fato. Aqui, eis o maior pênalti da Rampage, né, maior desvantagem em relação à Maverick. Olha só, vou até, aproveitando que tá os carros lado a lado, eu vou mostrar o espaço interno aqui por fora. Olha aqui, isso aqui é a Rampage e você aqui o espaço interno da Maverick. Como que é mais amplo, né, a cabine, muito mais ampla. E lembrando que o banco sempre ajustado para mim, banco do motorista. Aqui na Rampage, banco ajustado para mim, fiz questão de deixar ajustadinho para ser bastante justo na nossa análise aqui, né? Olha só. O banco ajustado para mim, lembrando, fica enquanto na Maverick que chega a tocar aqui, né, o joelho, beleza? E também as pernas ficam mais altas do que na Maverick. Você tem um piso mais baixo na picape da Ford. E aqui você também fica mais limitado em relação à altura do teto. Você tem uma altura ok, né? Não raspa tanto, mas enquanto na Maverick eu tenho 3 dedos ali de altura aqui, talvez 2 dedos só. Então, né, você não tem tanta altura. E outro destaque, né? A Maverick tem um... Vou até fechar a porta para vocês terem noção. Deixa a direita aqui, né? Você tem um amplo espaço para ombros, né, na Maverick, né? Aqui você tem um espaço, uma largura mais comedida para Rampage, né? Portas menores, como vocês podem notar. E aqui, olha só, o banco, ó, olha o espaço que você tem aqui na parte de trás e ali na frente. O banco nem tá muito, né, para trás. Então, e o espaço interno é esse. E o que pega, o que acontece na Rampage, enquanto a forma mais quadrada ali da Maverick, você tem, né, a cabine mais reta e tudo mais. Você tem aqui o favorecimento em relação ao espaço de ombros da Rampage. Você tem aqui essa parte superior da cabine, enquanto aqui sobe reto, aqui faz uma curva. Então você acaba tendo um espaço meio comprometido para a cabeça também, né, para pessoas mais altas nesse sentido. Né? Aqui você tem a alça
pra você segurar. Tem o legal que tem ali também o porta-óculos, né? Você tem mais mimos aqui na cabine da Rampage em relação à Maverick, né? Mais itens de série. Mas aqui, ó, o espaço interno de fato para quem sentar aqui no banco traseiro vai incomodar tanto pela inclinação do banco quanto pelo espaço para joelhos, para as pernas aqui, né? Ou seja, se for uma pessoa mais alta dirigindo, coloca uma pessoa de menor estatura logo atrás, senão vai acabar dando uma sofrida. E sem contar, né, além do espaço para ombros, a largura em si da cabine é menor, então um terceiro ocupante aqui no banco vai acabar sofrendo mais. Você tem também aqui, né, o descansa-braço, como na Maverick, né, a porta-copos é um pouco menor, mas é legal que é revestido aqui, ó, para não fazer nenhum tipo de ruído. E dá o mesmo, como grande parte dos carros vendidos no mercado brasileiro, que sejam quatro pessoas para se acomodarem melhor aqui na Rampage. Agora dirigindo a Ford Maverick, olha só, a versão 2.0 turbo, né, que vem equipada aí com motor 2.0 turbo de 253 cavalos de potência e 38,7 kg de torque. É um motor que a gente tem um conhecimento, é um motor que está um tempinho no mercado já. É o famoso EcoBoost que a marca tem, né, e surpreende o quanto esse motor desenvolve bem na Ford Maverick. Surpreende o quanto ele desenvolve sua potência e torque aqui, né, e a agilidade que ele dá para picape, que pesa um pouco mais de 1.700 kg, né, apesar do tamanho dela, ela é maior que a Rampage até, aliás, em dimensões ela é mais leve que a Rampage. Então isso contribui para que ela tenha, querendo ou não, a sensação de um desempenho até melhor que a Rampage quando você utiliza ela na situação de, né, de ruas pavimentadas, né, na estrada principalmente. Não, é um motor que desenvolve muito bem, tem rápidas acelerações, né, e retomadas, né, a caixa, né, uma caixa automática, né, uma transmissão automática de 8 marchas, né, e que casa muito bem com esse motor 2.0 turbo da Maverick, né, e ele traz, né, uma agilidade muito surpreendente, principalmente para uma picape. Lógico, a gente não está falando de uma picape média aqui, mas sim de uma picape monobloco, né, que parece mais um automóvel, um sedã, dirigindo tamanha sua dinâmica de condução na estrada, em curvas. O que esse carro faz de curva é algo que acaba o cérebro acaba não processando, porque parece que você está num carro de passeio convencional aqui, né, tamanha a dinâmica que ela tem, né, e quanto ela faz curva. Esse carro aqui, logicamente, né, em resumo, assim, né, dirigibilidade, ela é muito mais, né, um carro de passeio do que uma picape em relação à Rampage. A Rampage, no caso, ela traz muito mais, não, a dinâmica de picape, por mais que seja bem acertada também, seja uma picape monobloco, né, já vou falar mais adiante, mas a Maverick, ela traz uma dinâmica muito próxima de um sedã, tamanho exposto em curvas, né, enfim, nem parece que tem todos esses entre-eixos dela, né, faz muita curva. É um carro que é muito gostoso de dirigir, né, que certamente vai agradar muito mais gente que não está acostumado com picape do que em relação à Rampage. A Maverick, ela é praticamente um sedã com caçamba aí. Falando um pouco de consumo, os números oficiais aí da Ford Maverick, né? Essa que é, lembrando que a versão Lariat FX4, ela, segundo o Inmetro, números do Inmetro, traz aí um consumo, né, urbano, né, no caso, de 8,8 km por litro, enquanto esse consumo na estrada sobe para 11,1 km por litro, né? Sempre utilizando gasolina, esse motor é a gasolina somente, não é flex. A Rampage segue a mesma lógica, traz o mesmo tamanho de motor, né? Mas aqui, o que eu posso dizer é que na cidade foi mais difícil alcançar esses números, né, no nosso teste, aqui, nosso comparativo. E a Maverick, ela, por mais que ela tenha um sistema start-stop que funcione bem durante o uso aqui na cidade, ele não reduz tanto o consumo assim, não, viu? Eu não consegui grandes médias assim de consumo com a Ford Maverick. Eu acabei, acho que, não passando de 7 km por litro na cidade, mas é um carro que pelo menos compensa na dirigibilidade. Mas se você está procurando um carro econômico nesse segmento de picapes aqui, é mais difícil, ainda mais picapes a gasolina, como é o caso desse comparativo aqui. A estabilidade é algo que chama atenção, assim, além da dinâmica em si, né? A estabilidade da Ford Maverick é um negócio exemplar, né? Te dá bastante segurança para ultrapassagens na estrada, para você pegar aquela serrinha de final de semana indo para a praia, né? Enfim, é um carro que vai te transmitir bastante confiança. Você dirige uma posição aqui mais baixa, né, como um carro mais de passeio, tanto que a altura dela em relação ao solo é de cerca de 21 centímetros, mais baixa do que a Rampage, nesse caso, né, que
supera os 25 centímetros de altura em relação ao solo. Aqui na Maverick você vai a posição mais... se acomoda muito bem, tem um bom estilo de banco, são bastante confortáveis, né? Você acha uma boa posição para dirigir facilmente nela aqui. Mas a estabilidade que ela te traz, né? A segurança principalmente que ela te traz nesse sentido, é bastante surpreendente. A picape aqui, ela traz, ela só acaba pecando por trazer o trivial quando a gente pensa em equipamentos de assistência à condução, né? Ela traz somente o piloto automático convencional, não traz o piloto automático adaptativo como a rival, né? Fica devendo em itens de assistência à condução e traz somente, né, os triviais, aí, piloto automático convencional, né? Você tem uma câmera para dar um apoio ali para estacionar, mas ela peca nesses itens de assistência à condução em relação ao rival. E peca bastante, viu? Talvez isso justifique seu preço menor aí, que, né, foi reduzido o preço da Maverick quando a Rampage chegou no mercado. Agora a bordo da picape da Ram, a única Ram fabricada fora dos Estados Unidos é a Ram Rampage, fabricada lá na fábrica de Goiânia, né, no Pernambuco, onde é feito também a Fiat Toro, Jeep Compass, Jeep Commander, né, enfim, os modelos da Jeep e Fiat são fabricados lá também, né, a fábrica da Stellantis. Mas falando aqui, olha só, a Rampage foi a primeira, né, o primeiro carro da Stellantis a contar com motor 2.0 turbo a gasolina, né? Esse motor aqui, que tem um ótimo rendimento, tem seus 272 cavalos de potência e 40,8 quilos de torque, né? É uma potência, é uma força aí que chama atenção, né? E mais legal, né? Um dos carros mais potentes fabricados no Brasil, se não for o mais potente, né, no caso. Mas é interessante a gente ter um carro desse feito no Brasil. E sem dúvidas, essa motorização aqui traz bastante força, né? Traz um desempenho muito interessante para a Ram Rampage Rebel, que é essa versão aqui, que é a mais barata com motor, né, a gasolina, entre todas as versões, né? Ela fica abaixo da Laramie e a Laramie, por sua vez, fica abaixo da versão RT, que só está disponível com motor a gasolina, né? A Rebel Laramie está disponível também com motor turbo diesel. E o comportamento desse carro aqui é muito interessante, né? Você tem força de sobra aqui para todas as situações, principalmente na estrada, né, onde você tem ótimas retomadas e também, né, acelerações aqui bem, bem vigorosas. Isso se equaliza, né? Você tem, querendo ou não, você escolhendo Maverick ou Rampage, você vai estar muito bem servido nesse sentido, né, de força. Então, tranquilamente, você vai estar bem servido, né? Se você quer uma picape familiar, um picape que vai te oferecer um desempenho muito bom, você pode escolher entre as duas facilmente, já que as duas são bem servidas nesse sentido, né? Com a diferença que a Rampage tem uma proposta, ela é mais picape do que a Maverick, no sentido de parecer mais uma picape mesmo, né? A posição mais alta de dirigir aqui, você tem também aqui uma visão, né, mais alta também, consequentemente, né? Está no trânsito aqui de São Paulo, né? Mas é um carro que te oferece, né, uma experiência mais picape do que um automóvel de passeio, um carro de passeio convencional, do que a Maverick, que se assemelha mais a um sedã na dirigibilidade, né, do carro. Ou seja, quem sai de um carro de passeio, né, não vai estranhar tanto quando dirige a Maverick. Já no caso da Rampage, aqui está uma posição mais alta de dirigir, né, você tem um esterçamento um pouco mais aquém também em relação à Maverick, então para estacionar você vai ter um pouco mais de dificuldade. O diâmetro, né, o raio de giro desse volante aqui, ele, né, você não tem tanta manobrabilidade em relação à Maverick. A Rampage fica devendo nesse sentido. Mas aqui a posição de guiar é muito agradável, né, a ergonomia aqui está tudo à mão. Você pode ver essa tela, né, da multimídia aqui, o painel de instrumentos, né, de várias visualizações aqui ao seu gosto. Ele é mais moderno, né, do que o painel parcial da Maverick, né, ou da Maverick, como eu venho falando durante todo o vídeo. Mas aqui, né, você estará bem servido. Como eu já comentei, né, você vai estar... a sua sensação de aceleração e retomada da Maverick, parece que eu tenho esse sentimento que, né, essa impressão, principalmente, né, não sentimento de fato, mas é que o motor da Maverick e o câmbio de 8 marchas, no caso aqui da Rampage, é um câmbio automático, né, de 9 marchas, eu sinto que a Maverick, esse casamento é um pouco melhor, né, na Rampage. Não que seja ruim, longe disso, mas na Rampage você tem
um casamento não tão interessante, né, entre um conjunto mecânico e o câmbio. Sim, realmente tem um desempenho muito bom, né, e tudo mais, né, trabalha bem sim o câmbio, mas na Maverick parece que se ajuste final um pouco melhor. E tem a questão que, né, das 9 marchas da Rampage, né, certamente essa aceleração da Maverick deve ser melhor. Por quê? Porque quando você arranca com tudo, mesmo se arrancando no kickdown com o pé cheio ali no acelerador, a Rampage, você vai sair sempre de segunda marcha e não de primeira, como é o caso da Maverick. Você vai sair sempre de primeira na Maverick, e na Rampage você vai sair de segunda marcha sempre, seja qual for a situação, porque a Rampage utiliza a primeira marcha como reduzida para situações fora de estrada. É basicamente essa a diferença, né? Enquanto na Rampage você utiliza aqui o 4x4 low por meio de um botão, né, para ter tanto esse desempenho off-road e tudo mais, né, na Maverick, o modo de condução Sport, que dê, né, deixa o pedal do acelerador mais a risco, se ativa aqui, muda até, não sei se dá para chegar no vídeo, hein? O painel fica avermelhado, ganha um grafismo novo, né, e fica mais a risco o pedal do acelerador. Então você pisa, a resposta é muito mais rápida de aceleração para picape. A tecla Sport fica aqui, logo abaixo dos controles de climatização do carro. Posição de dirigir é muito interessante, é mais alto, como eu já disse, né? Na Rampage, a estabilidade é muito boa. Essa plataforma Small Audio, a gente sabe que é uma boa base, né? Por mais que seja um pouco mais pesada, né, para a média do segmento, né? Você tem aqui quase 2 toneladas, não, já tem 2 toneladas. Ela é mais pesada do que a Maverick, que está ao redor de um pouco mais de 1.700 quilos. Então isso faz diferença também. Mas por mais que a Maverick seja mais sentada ao chão, né, tem uma suspensão mais voltada, né, para um carro de passeio do que a Rampage, que lembra mais uma picape, né, a Rampage também está bem servida de estabilidade. Lógico, se está em uma posição mais alta de guiar, a suspensão é mais elevada do que a Maverick. E a Maverick eu acho que é mais assentadinha ao chão, né, você tem a impressão de ser uma estabilidade mais afiada assim do que a Rampage. Não que a Rampage seja ruim, longe disso. A plataforma Smallwide provou como nunca aí que sempre segue afiada nesse sentido de estabilidade. É um carro que foi bastante curto, mesmo para uma picape, mesmo com a caçamba lá, né, com toda a picape, a caçamba é mais leve, a traseira do carro fica mais leve, você tem que tomar mais cuidado nisso, né, curvas mais fechadas e tudo mais. Mas os controles eletrônicos te ajudam aí a se livrar de alguma situação meio inesperada, né, com uma saída de traseira e tudo mais. É, controle de estabilidade de tração provando o seu valor sempre, né? Desempenho já falei. Agora falar um pouco de consumo aqui, só para a gente não pode esquecer. Nos números do Inmetro aqui, a gente tem que pegar minha colinha aqui para falar para vocês. Na cidade, né, lembrando, esse motor 2.0 turbo sempre é gasolina. É utilizado também no Compass Black Hawk e também no Commander Black Hawk. Tem as versões Overland também, com proposta mais refinada e tudo mais, né? Mas estreou na Rampage, depois os outros irmãos de plataforma, outros irmãos da Jeep, esse motor foi recebido. No consumo da Rampage, a gente tem aqui, segundo dados do Inmetro, a gente tem consumo na cidade de 7,9 km por litro, enquanto consumo na estrada é de 9,7 km por litro. A questão é que, assim com a Maverick, né, a Rampage também não, a gente não chegou tão perto desses números de consumo. Tudo bem, a gente pegou um tráfego pesado aqui em São Paulo, o trânsito sempre fica meio caótico, que acaba reduzindo, né, piorando o consumo no caso, né, a gente fez médias de 6,5, 6,8, não passou muito de 7 não, assim com a Maverick. Nesse sentido, elas duas ficaram meio empatadas. O consumo na cidade, pegar um trânsito pesado como esse aqui, não é o melhor ambiente para elas não, né? Mas é aquela coisa, tem motor potente, carro mais pesado, a aerodinâmica de uma picape, como sempre, não é muito favorecida, então tudo isso ajuda, né, contribui para que o consumo não seja grande coisa, né? Então, se você procura economia de combustível, nenhuma das duas você vai estar muito bem servido não. Mas também é aquela coisa, cavalo que anda bebe, né? Então não tem jeito, é uma situação que você não tem muito o que fazer. As duas vão gastar mais combustível aí do que um carro tradicional, um sedã, enfim, é isso. E por fim, a síntese de condução, você tem aqui na Rampage, você tem o piloto automático adaptativo, né, com frenagem automática de emergência, se necessário, tem um assistente de manutenção em faixa aqui, pode ser desabilitado aqui no painel, caso você prefira, né, mas é um recurso que é disponível para a Maverick, então nesse sentido a Rampage também sai na frente da Maverick, que nem dispõe desses recursos
né, de assistência à condução, de assistência ao motorista. A Rampage sai na frente também nesse quesito, né? Também dá para você desativar aqui o sensor de estacionamento. Tem sensor de estacionamento dianteiro e traseiro. A Rampage é melhor servida nesse equipamento, tanto que ela é R$35, quase R$35 mais cara do que a Maverick. Então, na ponta do lápis, você vai ter que escolher ali. Se vai querer uma picape proposta mais urbana, mais esportividade, mais simples, itens de assistência, você vai levar a Maverick. Se vai querer uma picape mais picape, né, com a proposta off-road, tem um pouco melhor, né, por uns recursos aqui adicionais. Não, melhor, não sei te dizer. É mais pelo sentido de ela ser mais alta em relação ao solo, né? Tem um maior ângulo de ataque, né, do que a Maverick. Então, tem essas... Né, não que a Maverick seja ruim na terra, longe disso. Só que você tem que tomar cuidado com o para-choque dela ali, que vai acabar raspando com mais facilidade, longe de acontecer na Rampage isso. É muito mais alta, tem um ângulo de ataque ali, né? Que é um ângulo de entrada ali, né? Entradas de saídas de garagem, valetas mais fundos, enfim. Em estradas de terra, você vai utilizar com mais segurança, mais tranquilidade a Rampage. Está terminando mais um comparativo aqui no canal da Bob Alto e basicamente a gente pode resumir o seguinte, né? Que a Ford Maverick é para quem gosta de um carro, né, de uma picape com mais cara de carro de passeio, né, com dinâmica mais apurada, né, enquanto a Rampage traz um comportamento mais de picape mesmo, né, já que você tem até uma primeira marcha usada como reduzida, mas de contrapartida a Ford Maverick traz um desempenho até mais interessante do dia a dia e também traz uma dinâmica mais próxima de carro, vai causar menos estranhamento, digamos assim, para quem não está habituado nesse mundo de picape, mesmo que seja intermediária, né, com base monobloco, né, que passa longe daquelas picapes médias, né, não tem aquele pula-pula, você tem um conforto muito, né, bem servido em ambas, né, com o contraponto que a Maverick, né, traz aí um espaço externo muito mais generoso, enquanto a Rampage traz aí, né, mais equipamentos de assistência. A condução é muito mais completa, muito mais equipada e tem um ar de novidade, enquanto a Ford Maverick vai aí mudar em breve também para o mercado brasileiro, já que lá nos Estados Unidos já foi apresentado o facelift dessa picape aqui. Mas quero saber qual que é a sua opinião, o que você acha da Ford Maverick, o que você acha da Rampage Rebel 2.0 turbo gasolina, qual você levaria para casa? Comente aí, deixe aquele like e se inscreva no canal para fortalecer sempre. Até mais, galera. Valeu!